Esse daí é o Titan holográfico de Katowice 2014, o adesivo mais caro do CS2, custando aproximadamente seus 80 mil dólares. E agora, nos últimos meses, com os últimos updates da Valve, com menos de 1% do valor de um Titan, podemos criar também sua versão não holográfica, porém vermelha e também verde. Além disso, eu não tô mostrando isso pra vocês, tá? Não quero ninguém ofendido. Mas é muito criativo e precisava estar nesse vídeo. E eu vou ensinar como fazer. Eu sei, você já enjoou de suas skins, né? Que tal trocar? Skins Monk é o melhor, mais utilizado e confiável site do mundo para você trocar as suas skins. Lá você encontra literalmente as menores taxas do mercado, entrando pelo link que tá na descrição, clicando em resgatar bônus e aplicando o cupom DOG. Você ainda pode ganhar até 5 dólares de graça para usar como quiser dentro do site. São milhares de skins prontinhas para você trocar a qualquer momento, então entre pelo link da descrição e dê aquela renovada no seu inventário. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, Rian aqui. Mais um vídeo sobre o mundo das skins, mais um vídeo sobre adesivos que podemos colar em armas e praticamente criar uma nova skin. Alguns baratos, outros um pouco mais caros. O importante é que tem muita ideia criativa e se vocês gostam desse tipo de vídeo, eu peço aí o like e a inscrição, mano. Porque sim, o YouTube não gosta dos YouTubers de CS. É monetização limitada, vídeos restritos para menores, contas sendo desinscritas do nada. Então checa aí se você ainda tá inscrito, se você não estiver por algum motivo, sei lá qual. Peço gentilmente que você se inscreva, né, talvez aí pela segunda vez. É só um clique, custa nada mais pra mim, mano, faz toda a diferença. Vamos começar falando da M44 Tornado, uma skin que não tem nada demais, inclusive ela é bem sem graça, né? Uma skin muito simples, mas que é uma skin barata, e com o que eu vou ensinar agora, ela vai mudar completamente, de verdade. Eu vou ensinar um craft. Os adesivos que serão colados nessa skin também são muito baratos e, mano, de verdade, irão agregar e muito. Pra começar, além de uma M44 Tornado, você precisará também de 5 adesivos da Eternal Fire de Copenhague 2024, esse último major que teve aí. Cada adesivo, você vai pagar 10 centavos. O adesivo é barato porque não tem nenhum efeito especial. Então ele não é foil, ele não é holográfico, ele não é purpurinado. Ele tem uma cor base, que também não é uma cor muito interessante, mas que é exatamente a mesma cor que encontramos ali na ilustração do M44 Tornado. Aí vocês vão falar, pô, Dog, é só pegar então os adesivos e colar na skin de maneira aleatória? Não, tem uma maneira especial de fazer isso. Ó, tô com uma M44 Tornado aqui, que inclusive eu vou raspar esse adesivo do taco, né? Nada contra o taquinho, mas eu preciso aí das 5 vagas disponíveis na arma. A ideia aqui, pessoal, é você pegar o primeiro adesivo, girar mais ou menos, ó, nessa posição e pronto. Já vai preencher muito bem ali aquele espaço. Os outros 4, nós faremos uma espécie de... como que eu posso dizer? 69 de dragões. Mãe, o que a senhora tá fazendo aí? Pode parecer loucura, mas vocês vão entender, ó. O primeiro 69 vai ser feito aqui, ó, na parte da frente da M4. Então a gente vai colar um nessa posição. E aí, a gente vai vir com outro. Girar. Oi. Bonitinho assim, ó. Juntar os rabos dos bichos e pronto. A mesma coisa faremos aqui, do pente. Então bota um de cabeça pra baixo, ó, seguindo mais ou menos essa angulação. Vem com outro, gira pra esquerda, cola os rabinhos e é... isso, rapaziada, ó. Pra ficar melhor, iremos raspar parcialmente esses adesivos, mas só um pouquinho, ao ponto de tirar aquela marca d'água escrito Copenhague 2024, que, mano, a gente não quer. O resultado será esse daqui, galera. Mano, de verdade, é outra skin. Eu acho que dá pra raspar um pouquinho mais aqueles ali de baixo, porque ainda ficou um pouco da marquinha. De qualquer maneira, dê um ligue nisso, mano. A gente pegou uma skin que ninguém dava nada, uma skin que não tinha graça nenhuma, e demos vida a ela. Literalmente. E melhor, gastando muito pouco. Outro craft muito interessante que eu vi, mas esse é um pouco mais caro porque a gente vai usar o adesivo da Eternal Fire, porém de outro major, no caso de Anti-Warp, e é um adesivo um pouco mais caro, custa quase 5 dólares. Cada um, né? Vezes 5, 25 dólares, é um pouco caro. E não é um craft tão bonito quanto esse primeiro que eu mostrei, mas ainda assim eu vou mostrar porque é, mano, é legalzinho. A ideia é essa. Colar os 5 ali, ó, preenchendo todo o pente da AK. Eu escolhi a AK-47 herança porque ela tem alguns detalhes dourados e aí acaba ficando interessante. In-game. Vai ficar assim. Ficou bonitinho? Mano, ficou, tá ligado? Mas eu não sei se é o craft mais bonito. Eu não sei se vale a pena pelo valor. Por exemplo, gastando muito menos, a gente consegue fazer a AK do Homem-Aranha, aquela AK que eu fiz no último vídeo, usando adesivos baratos, colando nas posições corretas, formando assim essa AK. E essa sim, mano, dentro do game, é insana, tá ligado? É uma skin legal que eu prometi que iria mandar pra um de vocês.
Eu vou mandar, né? Pedindo aquele vídeo pra vocês comentarem o código do 3Link, nesse vídeo eu faria a mesma coisa. Então já podem ir comentando, comentem muito. Eu vou mandar pra esse cara aqui, ó. O arroba Kianai4101. Já peguei o 3Link dele, é só o código final que eu preciso. É esse código também que vocês precisam comentar aí, porque o YouTube bloqueia links. E aí, ó, a K tá aqui. A K do Homem-Aranha pro homem. Tamo junto. Depois que eu fiz o vídeo sobre a K do Homem-Aranha, esse craft viralizou. No Twitter, por exemplo, eu fiz um post que ultrapassou 600 mil impressões. E aí, as pessoas criaram também a Desert Eagle do Homem-Aranha e a M4A4 do Homem-Aranha. Na verdade, o craft é literalmente o mesmo. Eles só encontraram skins, né, que combinam, mano, tanto quanto a AK-47 Redline, uma pra Desert Eagle, outra pra M4A4. Desert Eagle, ó, é essa daqui que, pô, é uma teia rubra, né? A skin é vermelha com teias, né? Teias pretas. Então, combinou demais. Craft espetacular. Eu acho que, inclusive, fica mais legal que na AK. E M4A4, que eu pensei que não tinha nenhuma. Olha aqui, gente. Mano, o Homem-Aranha ficou grandão. Evil Daimon é uma M4A4 relativamente barata. A aranha ali destacou bem na parte vermelha. Mano, tô pensando em meter uma M4A4 dessa pra mim, velho. Verdade, parabéns aí o Enzo. Ele que criou e, mano, de fato genial. Eu quero mostrar aqui um craft que eu já salvei, ó, há um tempo. Eu tava, mano, guardando pra mostrar pra vocês. Feito pro Pro Player, um Pro Player de Portugal, né? Eu sei que, pô, o que mais tem aqui no canal é português. No caso, foi o Michel Magalhães, jogador da Sal. E esse cara, numa M4A4 Vanilla, ou seja, M4A4 que todo mundo tem, né, de graça, ele fez essa obra de arte, cara. Que loucura, mano. E dentro do jogo, tão legal quanto. Detalhe, ele usou ali 4 adesivos da Sal, o adesivo mais barato também, mano, sem efeito nenhum, não é o purpurinado, não é o holográfico, é o mais básico. Vamos ver quanto que tá custando cada adesivinho desse. 14 centavos, mano. É literalmente, ó, M4A4 de graça. Cada adesivo, vamos arredondar aí 15 centavos, é literalmente uma skin de 60 centavos. Eu vou comprar aqui, vou fazer ao vivo com vocês. Eu não vou poder sortear, né, porque não tem como enviar skin vanilla. Mas, ó, já tem os 4. Pra começar, vamos colar aqui os 4 adesivos um do lado do outro. Sendo que um tem que sobrepor parcialmente o outro. Então, acho que assim. Um espaçamento legal, talvez um pouco menos, né? Assim, ó. É isso. Aí, ó. A base é essa. Só que o interessante é que só fica realmente legal quando a gente começa, ó, raspando. Então, esse daqui, por exemplo, a gente vai raspar muito. Primeiro, a gente tem que raspar demais. Então, ó, raspei 2 vezes. 3, 4, 5, 6... 7, 8. Beleza. O próximo é raspar também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acho que assim tá bom. Assim tá bom. Na real, esse a gente vai raspar mais uma vez, beleza? E o anterior a gente vai raspar mais uma, pra ficar quase apagado. O terceiro, a gente vai raspar só um pouquinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É isso. Tá pronto, rapaziada. E aí você, mano, desculpa, você vai falar que isso daqui não ficou legal, que isso daqui não é genial. Parabéns aí ao Miguel, porque é uma skin que literalmente todo mundo pode fazer. É muito acessível, 60 centavos. Se tivesse como sortear, eu sortearia, só que é aquilo. Mano, skin vanilla não entra em trade, senão eu sortearia em 1000. Mas é muito zica, velho. Cara, de verdade, salva de palmas, mano. Isso tá impressionante, velho. Impressionante. Fica mais legal ainda quando lembramos que custa só 60 centavos. Chegou a vez daquele craft que está no título do vídeo, na thumb. Tá em tudo, mano. E de verdade, é um craft genial. É tão genial quanto o anterior, só que é mais carinho. Red Titan, Green Titan. O Titan, né, como eu já falei, é o adesivo mais caro do jogo. A versão holográfica custa aí seus 80 mil dólares. Só que tem também a versão não holográfica, que também é cara, também custa uma nota e é bem bonitinho. Resumindo, o adesivo do Titan é a logo da equipe, embaixo escrito Titan e atrás uma ilustração, que eu não sei exatamente o que é. Mas enfim, nesse caso do não holográfico, é um azul clarinho. Porque dá pra fazer exatamente, pessoal, a mesma coisa, só que com esse fundo verde ou com fundo vermelho, outras cores também, eu vou mostrar. É genial, ó. Pra começar, utilizaremos adesivos de Colom 2016. Quais adesivos? Pra fazer, por exemplo, o Titan vermelho, precisamos utilizar o adesivo da Astralis. Esse Major, inclusive, foi o Major que a SK ganhou. Por ser um Major antigo, né, um Major tipo, quase 9 anos, ele é um adesivo um pouquinho, né, mais caro do que o comum. Só que caro mesmo, você vai pagar o adesivo do Titan, porque sim, precisamos de um adesivo do Titan pra fazer o Titan Red. Mas não o adesivo de 2014, porque esse é inacessível para 99% das pessoas que estão vendo esse vídeo. É um outro adesivo da Titan, porque para quem não sabe, pô, a Titan tem vários adesivos aí, ela disputou vários Majors, e vamos pegar esse daqui, ó, o Foil de Cluj Napoca 2015, outro adesivo antigaço de mais de R$600. A gente vai colar o adesivo da Astralis e logo por cima o adesivo do Titan, só que o adesivo Titan, nós vamos raspar, mano, até o talo para tirar toda aquela estrela, que é a logo, né, do Major Cluj Napoca, e o resultado final é esse daqui, mano, que incrível, cara. Eu não tô acreditando. É um Red Titan e ficou muito louco.
De verdade. Ficou muito, muito louco. É o mais caro, né? Vai multiplicar por 10 o preço da sua skin? Obviamente que não. Vai valorizar, né? Porque é um Titan caro também. $140 é grana. Ficou muito louco. Pra fazer o verde, a gente vai, mano, fazer literalmente a mesma coisa, só que atrás não teremos o adesivo da Astralis, e sim, o adesivo aí da Flipside. Também do Major Colon 2016. Também, mano, adesivo mais basicão, não holográfico, nem nada. E aí a ideia é fazer a mesma coisa, colar o Titan por cima, raspar. E aí... é isso, cara. Ficou tão legal quanto o vermelho, mano. Ficou tão legal quanto o vermelho. Óbvio, se você pesquisar, esse Major provavelmente deve ter adesivo da Fnatic também. E dá pra fazer um Titan laranja. O DSK, não sei se combina tanto. Porque tem um porém também, que outros adesivos não têm essa ilustração de fundo tão aberta, assim, tão chamativa. E aí, enfim. Mas o vermelho e o verde são os que realmente chamam a atenção, pessoal. Essa skin aqui é hype. É muito hype. Você dropa numa partida, a pessoa pega, ela fica louca. Ela pode até achar que é realmente o Titan. Não é pra usar isso pra escamar ninguém, viu? Pra finalizar o vídeo, recado aos haters. Isso daqui, irmão, é Einstein. É de verdade. Einstein já morreu. Mas a pessoa que pensou nisso tem o mesmo nível de QI. Só tá usando pra coisa errada. Literalmente, a japinha mostrando o dedo do meio, mano. Pra começar, que essa skin de Mac não é tão cara e tem uma particularidade muito legal. Quando você atira com ela, a luz que o tiro emite, né? A pólvora ali estourando, reflete no olho da Mac 10. E aí, mano, a cada tiro é como se o olho da japinha brilhasse. Pra fazer esse craft, você precisará de 5 adesivos out. E cada adesivo vai funcionar como um dedinho, né? 5 adesivos, 5 dedos, exceto se for Lula. E assim... que os jovens hoje em dia gastam a mente, torram o neurônio. Tô pensando numa merda dessa, mano. Ó, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal. Eu tô postando menos vídeo e hoje, por exemplo, não vai ter o segundo vídeo do dia, porque um dos meus editores mora no sul. E a situação lá, né, vocês sabem como que é. Começou a entrar água na casa dele, graças a Deus, tá tudo bem com ele e com sua família, né? Tô falando aí do Rafa, vocês não devem conhecer, mas enfim, ele é um dos editores do canal. Por precaução, ele não tem como ficar em casa, não tem como trabalhar. Eu também, nesse momento, não tenho como cobrar nada dele. Mas é isso, gente. Tamo junto, valeu. Eu, Ria, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337, se inscreva no canal, deixa o like no vídeo e siga no Instagram, @cachorro1337. Essa Mac 10 aqui, eu vou comprar skin, vou comprar esses adesivos e, mano, eu vou mandar pra um de vocês, comentário, um código do trade link, manda ali tudo que tem do igual pra frente. Daqui a alguns dias eu vou escolher um comentário aleatório, mandar a skin. É isso, manos. Tamo junto, valeu. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou! Thank you.